Bom, durante esta semana está acontecendo em todo o Brasil o Feirão do Imposto, que é uma ação para conscientizar os brasileiros sobre a importância de uma reforma tributária no país. A repórter Ariana Fonseca tem informações sobre esse Feirão do Imposto aqui em Blumenau. Isso mesmo, Joelson. O Feirão do Imposto vai até amanhã, que é o dia D, com ações em todo o Brasil. Mas quem vai explicar um pouquinho sobre essa ação é o João Paulo, da Acib Jovem, que está aqui com a gente. Boa tarde, João. Conta um pouquinho sobre o objetivo desse Feirão do Imposto. Bom, o Feirão do Imposto desse ano tem como tema menos burocracia é mais eficiência. O Feirão do Imposto já acontece no Brasil desde 2002, quando começou na cidade de Joinville, e hoje está em todas as regiões do Brasil. A intenção é a gente conscientizar a população da alta carga tributária que a gente tem no país, mas principalmente exigindo que esse imposto retorne para a gente com serviços públicos de qualidade. Não é só reclamar do imposto que se paga, mas entender que quando a gente paga imposto, a gente precisa cobrar um serviço público de qualidade. Estão acontecendo várias ações em todo o país, né? Qual que é a programação aqui em Blumenau? Então, hoje à noite a gente vai estar no evento Atmosfera Business, promovido pelo Diretório Acadêmico de Administração da FURB, levando uma palestra, Carga Tributária Oculta, com o advogado tributarista David Kistenmacher. É uma forma de conscientizar a população que estiver nessa palestra sobre aquele custo tributário que a gente não vê. A gente vê o imposto, mas não vê o contador que a gente tem que pagar, o advogado que a gente tem que pagar, as taxas que a gente tem que pagar, que também são custos tributários que a gente tem no nosso dia a dia. E amanhã, que é o dia D, a gente vai estar no Shopping Parque Europeu a partir das 10 da manhã, fazendo uma ação de conscientização individual. A gente vai abordar as pessoas, entregar o material e conscientizar a população de que num ano inteiro a gente trabalha 153 dias para pagar impostos. Então o nosso papel qual é? Cobrar o Estado, cobrar o governo para aplicar esses recursos da maneira correta, trazendo serviços públicos de qualidade para a gente. Perfeito, muito obrigada pelas informações, João Paulo da Acib Jovem. Então é isso, Joelson, voltamos com você aí no estúdio do Balanço Geral. Ok, obrigado, Ariane.